E aí galera sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e antes desse vídeo começar mano assiste esse vídeo até o final mano se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito galera porque 91% das pessoas que me assistem não são inscritas nesse incrível canal né mano incrível canal do YouTube então mano se inscreve aí me ajuda a chegar a 30 mil inscritos mano mano ajuda ajuda eu mano ajuda eu ajuda eu na moral porque vamos que vamos chegar aos 30 mil inscritos, mano Me ajuda aí e assiste esse vídeo até o final, galera Porque é muito importante, tanto pra você, tanto pra mim Então assiste esse vídeo até o final, que você vai estar me ajudando bastante, hein? Então, hoje eu vou mostrar alguns códigos pra vocês também, galera E eu também vou falar sobre uma, uma coisinha aí, galera Que dizem estar acontecendo, beleza? Mas é o seguinte, galera Bora que bora, vamos que vamos, rapidão, mano Rapidex, vamos clicar aqui em Edit Edit e bora que bora, galera, essa conta aqui é nova, tranquilo, é nova, nunca usei antes E por isso que eu uso ela só pra sair dando spin, galera, só pra sair dando spin Porque, mano, não corre risco de eu pegar alguma coisa boa na minha conta principal e dar problema, tá, tá ligado? Mas bora que bora, galera, bloodlines aqui E vamos colocar o primeiro codigão na tela, tranquilo, vamos que vamos, tá Bora pra cima, vamos pegar aquele meu codigão lá no, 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 na, minha, na minha anotação, na minha colinha Bora que bora aqui, galera Aqui galera, esse é o primeiro código, mano. Se não der para você copiar, mano, pausa aí o vídeo, velho. E bora que bora, galera. Ó, esse daí é o primeiro código, mano, tá na tela. Vamos dar aquele enterzão, mano. E pronto, galera. Já ganhei 90 spins, hein? 90 spins e vamos começar a girar, galera. Vamos começar a girar aqui, galera. E mais o que, galera? De zero, que de zero não, né? Porque de zero não existe na língua portuguesa, galera. Dizem que quando o jogo chegou a 1 um milhão. Vai sair um código, galera, de exatamente mil spins, galera. Mil spins. Eu não sei se isso é muito provável, até porque, mano, é... tem um limite, né? Você precisa de uma game Pass, se eu não me engano, para você pegar mais de 500 spins. Então eu acredito que o código seja de 500 spins, galera. Mas não boto fé que venha um código. De mil spins, galera. É muito difícil mil spins. Porque se você juntar todos os códigos ativos hoje, não vai dar nem metade disso. Se eu não me engano, acho que não dá. Se juntar todos os códigos ativos, acho que não dá 500 spins. Eu não sei, acho que a gente consegue se juntar todos os ativos. Acho que você pega todos na história do China. Acho que pega mil spins, obviamente. Mas é, acho que não, não pega, mano. Com os ativos aqui, eu acho que não pega. Mas é aquilo, galera. Dizem que vai vir um código de mil spins, mano. Aproveita e comenta aqui embaixo se você acha que isso é verdadeiro ou não, galera. Será? Mano, eu fico imaginando. Imagina um código de mil spins, mano. Meu Deus do céu. Podia acabar, podia fechar todos os outros códigos e deixar só esse ativo. Entendeu? Mas bora que bora, mano. Sei lá o quê. Mas se vir, mano, obviamente. Tô feliz. Não vou reclamar do código. Pode mandar que nó, que tá aqui que nós tá contente, galera. Vamos que vamos. E aí, tá sem sorte. Como sempre, todos os vídeos de código aqui no canal. A gente quase nunca tem sorte, né? É, é, é a vida, galera. É a vida, é a vida. Bora que bora. Aqui. Vamos. Hum, tá. Continuamos. Sem nenhuma sorte nesse vídeo, galera. Meu Deus do céu, galera. Mas eu fico, mano. Fico pensando. Imagina, velho. Mil spins, galera. Mil spins, mano. Você podia torrar metade desses spins. Você podia ficar um tempão só girando aqui, tá ligado? Que você ainda, mano. Ia. Ter SPIN, galera. Você vai ficar um tempo aqui só torrando SPIN, galera. Só torrando SPIN. Meu Deus, mano. É fazer um patrimônio de SPINs, tá? Vamos gerar isso daqui. Vamos gerar isso daqui, galera. Mano, na moral, velho. Eu quero muito saber a opinião de vocês, galera. Comenta aqui embaixo o que vocês acham, mano. Vai vir um código de minha SPINs? Não vai vir um código de minha SPINs? Vai ser 500 SPINs só? E, mano, é, é isso aí, mano. É isso aí. Dizem, né, mano? Eu acredito que, mano, vai ser 500 spins. Eu acredito que vai ser só 500 spins. Só 500 spins, não, mano. 500 spins também tá muito bom, velho. Tá muito bom. Todo o código de spin eu acho que tá muito bom, galera. Tá bom que vamos. Vamos utilizar o próximo código, galera, ó. Tá aí na tela, galera, o próximo código, mano. Tempinho pra vocês copiarem aí, obviamente. Tranquilão? Bora que bora, galera. Bora que bora, velho, porque, mano. Life, velho, vocês estão ligado, né, mano? Vocês tem que dar aquele apoiozão, mano, em Shindolife pra eu fazer mais vídeos de anime, velho. Aqui, mais vídeos de, de jogos de anime, mano. Eu não sei porquê, mas eu tô mu esperando muito o jogo do Full Metal, galera. Eu acho que vai ser um jogo muito bom, velho. E eu vou falar bastante, vai sair muito vídeo aqui no canal de jogo do Full Metal. De jogo do Full Metal, não, né? De, sobre o jogo do Full Metal, mano. Bora que bora. Dá aquele a Código aceito. E bora que bora. Continuar a nossa girada aqui, né, mano? E, mano. Eu acho que o próximo código faz referência com isso que eu estou dizendo aqui pra vocês, hein, velho. Meu Deus do céu, bora que bora, galera. Tá, acho melhor a gente sair das bloodlines e ir pros elementos, né, galera? Pelo menos dar aquela, aquela girada, daquela aquela trocada, né? Não sei vocês, velho. Eu não sei vocês, velho. Eu vou, escutar, eu vou escutar o que vocês estão pedindo, mano. Vocês estão pedindo o okay. quê? Tá, beleza. Eu vou continuar na Bloodline, então, mano. Vou continuar na Bloodline. a maioria que ficar na Bloodline, então a gente vai ficar na Bloodline, mano. Vamos ficar na Bloodline aqui. Bora que bora. Aquilo, mano, sem enrolação, cara. Sem enrolação nenhum. Bora que bora. Será? Nossa, mano. Será? Não, velho. Não, não estamos conseguindo, velho. Não estamos conseguindo ativar hoje o nosso objetivo, velho. Que é pegar uma Bloodline boa em vídeo, mano. A gente já conseguiu isso em outros vídeos. Raramente a gente conseguiu. Mas vamos tentando, mano. Vamos tentando aqui. Sem enrolação nenhuma, velho. Bora que bora, velho. Meu Deus do céu, mano. Bora, bora. Bora que eu confio. Bora que eu confio, velho. Tá. Vamos ver, vamos ver. Tá, mano. Hum. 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 Não estamos conseguindo, hein? Não estamos conseguindo atingir o nosso querido objetivo. Objetivo que, que é bom. Tá, bora que bora. Hum. Hum. Será? Opa! Steam, mano. Steam. Steam, velho. Vamos, vamos lá, galera. Confia. Confia na sorte. Confia na sorte. Confia na sorte. Opa, se parar. Nossa, mano, se parasse ali tava bom, hein? Se parasse ali tava bom. Vai, parou. Não, mano, não, velho. Por causa de um, um, estaria bom aquele lá, velho. Meu Deus do céu. Bora, velho. Confia. Confia que vem. Confia que vem, velho. Confia. Nossa, se parasse ali tava bom. Ah, não, mano. Meu Deus do céu, para de vir Steam, mano. Steam é um programa que eu baixo no computador para jogar jogo, velho. Não, não, para com de vir em Steam. Steam eu não quero mais. Steam eu não quero. Eu já tenho uma. Mano. Não, não precisa de mais outra. Tá, mano. Ah, op, op, op. ah, velho. Cristal, mano. Cristal. Pra que que eu vou querer cristal, meu amigo? Mas essa conta aqui eu nem uso mesmo. Então tá tranquilo, né? Tá tranquilo, entre aspas. Bora, bora. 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 Pra cima. Bora que bora. bora. Será, mano? Hum, hum, O azar está do nosso lado, mano. O azar está do nosso lado hoje, meus amigos. O azar não deixa nós avançar. Entendeu? Bora, galera. Será? Será? Aí complica, galera. Aí complica. Tá. Vamos deixar aqui, galera. O outro código na tela. Galera. Anime no. Nossa, mano. Esse, é, esse, esse código faz muita referência a Full Metal, galera. Esse finalzinho aqui, galera. ó. Faz muita referência ao Full Metal, galera. Meu Deus do céu, mano. Será, velho? Será? Vem logo esse jogo, velho. Na moral, eu tô muito ansioso por esse jogo. Bora, vem. Tá, vamos dar, vamos dar aquele interzão, né, obviamente, beleza Que, pera aí, então galera, é que eu acabei copiando um codigão, né, mano Aí que não tá nem valendo mais, mas é isso, pelo menos eu mostrei os códigos aqui nesse vídeo E é isso aí, galera, eu vacilo meu, mano, mas relaxa que no título vai estar tá corrigido, galera Eu não vou fazer clickbait, mano, eu não vou colocar três novos códigos Eu vou colocar o, a quantidade de códigos que valeu por esses dois, galera Meu Deus do céu, velho, eu vacilei, vacilei, copiei o código que nem. Não, olha o nome dessa minha conta, velho. É lindo demais. Copiou o código que não tava mais funcionando. Vacilo, meu. E não vai acontecer de novo, prometo. Mas é isso aí, galera. Eu vacilei, vacilei, vacilei. Mas é isso, né, mano? É isso. A gente. Bebe, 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 entendeu? Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui, mano. Muito obrigado quem assistiu esse vídeo. Até o final. Valeu, até mais. E tchau, falou, fui.